Um posto de combustíveis no centro de Bom Jesus do Galho foi alvo de uma ação criminosa na noite dessa quarta-feira. O homem armado levou R$ 600 em dinheiro do estabelecimento. Pelas imagens registradas pelo circuito de segurança, é possível essas aí, ó, é possível ver que o criminoso... É, ele tá numa bike, né, Jarão? Ela vem de bicicleta, ó. Ele se aproxima do posto e com uma arma em punho aborda o frentista já anunciando ali o assalto, né? É, a gente não ouve, mas a dinâmica é essa. As investigações continuam na tentativa de localizar e prender esse criminoso, né? Qualquer informação pode ser, então, repassada por meio do 190, você pode manter o sigilo, e através do 181, que é o Disque Denúncia por Excelência, né? Esse não precisa revelar a sua identidade. É, olha só como é que pode, né? E até de bike, né? No caso que a Gisele contou, os homens chegaram de moto. Olha lá. Nesse caso aí, chegaram de bike. E no caso do hidrômetro, que a gente mostrou há pouco, chegou a pé. Ai, ai. É duro, é duro.